Nós achamos uma coisa que é o sonho de todas as meninas. Eu, quando era criança, nossa, era apaixonada, era doida pra ter. E nós encontramos uma exposição de Barbies. Olha só o espetáculo. Vamos lá pra vocês verem. Uau! Olha que lindo que fashion. Scarlett Renta. Gente, muito fofa. Ai, esse de noiva, cara. Tá linda. Linda. Mostra muito, cara. Olha o espaço, como é que é bonito. Gente, eu sempre quis muito ter muitas Barbies, mas essa aqui é um sonho. Um sonho, um sonho, um sonho. Vai pra lá. Olha que linda essa, gente. Gente, olha! Que linda! Cada uma mais linda que a outra, gente! Ah, não, gente, olha! Essa menina aqui tá linda! Né? Nossa, qualquer menina! Eu sou adulta, louca! E é muito grande, não dá pra mostrar todas porque é gigantesca! Olha a Cher. Não, igualzinha Cher. Diana Ross. Será que não tem no Brasil? Ah, deve ter uma com carnaval, com certeza. De bar. E o engraçado é que dentro de todas as Barbies, a que eu achei que era mais espetacular é essa aqui, ó. Tá na caixa original, cara de boazinha, olha lá, tá num bom preço. Muito boa essa cara. Pode colocar na roupa, se quiser. Só falta me abrir uma barba, e uma barba por um dia. Um dia não, né? Um segundo. É. Olha essa aqui, viu, linda, com cachorro. Essa aqui é espetacular. Me parece que é a réplica de um vestido. Dallas Cowboys. Será que essa aqui é brasileira? Ah, com certeza aqui. A baiana. Aí a gente tem aqui o carnaval e a Amazônia.
Olha só o detalhe da tatuagem da perna da Amazonas. Fantástico, né? A canadense aqui. Aqui é canadense. E tem mais Barbie pra cá. A réplica do vestido de casamento do Elvis e a Priscila Presley. Essa prateada aí, zumbi? Ó, zumbi. Nível zumbi. Como é que é? O jantar louco, não? Não. É o Edward. É o Edward. E a Bela suando. Oh, que coisa. Branquinho, tadinho. É, coitadinho dele, ó. Ó, Carolina Herrera. Cadê? Aqui. Chiquérrima. Grace Kelly. Olha só. É impressionante. A Grace, ela consegue ser tão elegante que eu acho que a boneca dela é uma das mais bonitas que tem aqui. Ó, o vestido lindo. Uau, que lindo. Da Indiana. Eu não sei, eu talvez entendo os personagens, mas não vou até conseguir identificar se é uma imagem do filme, não tem. Uau, tem um desfile de mulher. E olha os bastidores do desfile. É. Que show! Cara, olha os fotógrafos. É verdade, né? Olha que legal. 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 É bem realista, olha. Como é que vão até o final da passarela e volta. Tem essa folhinha pra trás, né? É, aqui tá bem caracterizado, tá? Tá bem pra trás. Muito legal. Ah, amei. Amei, amei. Essa foi a nossa visita ao Museu da Barbie em Montreal. Então, tá sendo super legal. Eu recomendo bastante para quem gosta de bonecas. De graça, você não paga nada para visitar. E tem acesso à cidade subterrânea. E o dia de frio é bem interessante. Gostou? Se inscreve no meu canal e curte esse vídeo. E vamos acompanhar nossos 10 dias de Montreal. Tem muito vídeo bom por aí. Tá? Precisa assistir. Vamos lá.